Siena. Siena chegou apresentando um batido, né? Tava batendo um pouco. É coisa pouca, entendeu? Aí a gente vai examinar. Às vezes você não sabe. Aí, às vezes o mecânico condena uma coisa e outra. E às vezes é uma coisa simples. Você tem que examinar bem direito para saber, né? Aqui é a bucha de sapata. Quem não conhece, a bucha de sapata tem, junto com o estabilizador também. E essa buchazinha, com o tempo ela desgasta. E esse desgaste faz um barulhozinho chato, entendeu? Andando. E aí a gente vai olhar, ó. Aqui não presta mais, entendeu? Aí, ó. Essa bucha é para ser inteiramente fixa no canto. E ela aqui já não faz mais o trabalho dela. Aqui tem que ser trocado, entendeu? E é isso. A gente vai trocar, fazer um reparozinho e deixar novo de novo.